Isto aqui é uma captura de ecrã de um exercício da Khan Academy e diz: O Miguel encontra-se no quinto degrau de uma escada vertical. Esta escada tem 15 degraus e a diferença de altura entre degraus consecutivos é 0,5 metros. Ele está a pensar subir, descer ou manter-se no mesmo degrau. Deixem-me desenhar esta escada onde está o Miguel. É uma escada vertical, este é um lado da escada. Este é o outro lado da escada. E tem 15 degraus. Vamos ver se consigo desenhar. Este é o primeiro, segundo, terceiro, quarto. Vou ficar sem espaço, tenho que os fazer mais próximos. Será 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. 15 graus. Aqui está. Até ficou razoavelmente bem. O topo e o fundo. E a distância entre cada um destes, acho que poderiam dizer degraus. Os degraus da escada. É meio metro. Esta distância aqui é 0,5 metros. E dizem-nos que o Miguel está no quinto degrau nesta escada vertical. Então, ele está no quinto degrau. 1, um, dois, 3, quatro, cinco isto é onde ele está agora. Ele está no quinto degrau e ele está a pensar em subir ou descer ou ficar no mesmo degrau. Seja h de n a altura h acima do solo do pé do Miguel medida em metros após ter subido n degraus. Se o Miguel fosse para baixo o n seria negativo, ok? h de n. Então quando ele está H de N é a altura acima do solo, após subir N de graus. Vamos lá ver se percebemos bem isto. Se dissessemos H de zero, ao que seria igual? Bom, H de zero significa que subiu zero de graus. Ele subiu zero de graus, ele ainda continuará no quinto de grau da escada. E então, a que altura ele irá estar? Se ele está no quinto de grau da escada vertical, Vou assumir que temos também 0,5 entre o chão e o primeiro degrau. Isto aqui é o chão. Ele está 1, 2, 3, 4, 5 degraus, cada um deles com meio metro. 5 vezes 0,5 será igual a 2,5 metros. Então, h 0 é 2,5 metros. Se disser h de 1... Isso significa que ele subiu um degrau. h de 1 significa que ele subiu um degrau. Aqui, n será igual a 1. Se ele subir um degrau, h de 1 estará meio metro mais alto, então será igual a 3 metros. Podíamos continuar a fazer isto para uma série de vários objetos diferentes. Deixem-me escrever isso. Será igual a 3 metros. Mas, em todo o caso, isto não é o que eles nos perguntam. Eles dizem que tipo de números é mais apropriado para o domínio da função. O domínio, apenas como revisão, é o conjunto de números, objetos, que podemos inserir na função e obter as imagens correspondentes. E está claro aqui, vejam, temos que selecionar entre números inteiros e números reais. Bom, n, que é o nosso objeto, é o número de degraus que ele vai subir ou descer. Pode ser positivo ou negativo, mas não vamos falar sobre meios de graus. Isso quereria dizer que ele colocava o seu pé no ar aqui. Ele tem que usar números inteiros de degraus para subir ou descer. Ou melhor, ele está a usar números inteiros de degraus. Se for positivo, está a subir. Se for negativo, está a descer. Se for zero, significa que irá ficar no mesmo degrau. Se n for zero, isso significa que ele ficará no mesmo degrau. Não em é números reais. Ele não consegue subir ou descer π de graus. Ele não consegue subir ou descer a raiz quadrada de 2 de graus. Ele não consegue sequer subir ou descer 0,25 de graus, senão iria ficar com o pé no ar. Isto definitivamente será sobre os números inteiros, não os números reais. Esta função aqui, os seus objetos válidos. Eu quero ter a possibilidade de inserir um número inteiro. De facto, não são todos os números inteiros, porque ele não pode descer uma quantidade arbitrária de degraus. De facto, ele também não pode subir uma quantidade arbitrária de degraus. O domínio será um subconjunto de números inteiros. Depois dizem, define o intervalo do domínio. E temos estas pequenas caixas pendentes de opção. Para definir o intervalo do domínio, vamos ver. O valor mais baixo para n pode ir até 1, 2, 3, 4, 5 graus para baixo. E nesse caso, n é igual a menos 5. E depois, o maior valor de n é se ele subir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 graus. E nesse caso, n é igual a 10. O intervalo do domínio, na realidade apenas copiei e colei isto no meu bloco de rascunho, n pode ser tão baixo como menos 5 e tão alto como 10. E incluindo ambos, então vou usar parênteses retos virados para dentro do intervalo. O meu domínio vai incluir menos 5, se não incluísse o menos 5, teríamos aqui um parênteses reto virado para fora do intervalo. Mas neste caso temos. Parênteses retos virados para dentro do intervalo em ambos os extremos. Não esquecer que o domínio são de facto apenas os números inteiros que estão neste intervalo. Apenas para diversão. Deixem-me, na realidade, responder no exercício que está mesmo na plataforma CAN. Vou escolher números inteiros e, e o mais baixo que posso ir é descer 5 de graus e posso subir 10 de graus. E 10 está incluído no meu intervalo. Pois posso verificar a resposta e acertei.